Sejam todos bem-vindos ao Pão Nosso de cada dia. Que Jesus, que os bons espíritos nos iluminem, nos amparem e nos fortaleçam em mais um dia em que pegamos aproximadamente 5 minutos do nosso tempo para elevarmos a Deus o nosso preito de gratidão pela vida, pelo dia, pela oportunidade existencial. E com pequenas frases que engrandecem o nosso dia, temos a felicidade de vermos o que não víamos e compreendermos o que não compreendíamos. Hoje vamos ver mais uma frase de Emmanuel, pelas mãos de Chico Xavier, contido no livro, retirado do livro, Urgência. Então, obrigado por estar aqui conosco em mais um Pão Nosso de cada dia. Emmanuel nos ensina: não cobres tributos de gratidão. Abstente de procurar defeitos no próximo, recordando que todos nós, os espíritos ainda vinculados à evolução da Terra, temos ainda o lado escuro do próprio ser por iluminar. Então, aqui são dois momentos que se unem, formando um pensamento interessante. Ele começa nos dizendo: não cobres tributos de gratidão. Tem pessoas que falam assim: André, eu não ajudo o próximo porque ninguém me ajuda. Eu não ajudo o próximo porque ninguém reconhece o que eu faço. Eu concordo com a pessoa. Se for para fazer o bem esperando reconhecimento, não faça. Eu dou sopa fraterna a 16, 17 anos. Se eu fosse motivado pela gratidão das pessoas que buscam a sopa, no primeiro mês eu já teria parado. Eu não estou lá pelo que as pessoas irão falar para mim. Eu estou lá porque eu sei que para mim é uma ajuda para o meu espírito. E para a pessoa, ela vai lidar com a forma que ela entender. Então, gratidão. A gratidão, ela não existe no mundo em que vivemos. Poucas pessoas reconhecem verdadeiramente o esforço do próximo. Vemos a ingratidão dentro de casa, no trabalho, nos templos de oração, na sociedade. Então, não podemos fazer o bem motivados pelo que as pessoas poderão falar para nós. Essa é uma questão importante. O segundo é abstermos de procurar defeitos no próximo. Não adiantará eu descobrir que o meu semelhante tem tal, tal, tal e tal defeito. Cada um muda no seu tempo. Cada um modifica no seu momento. O importante é, antes de eu procurar no outro, eu observar os meus. Antes de eu analisar a ficha de defeitos do próximo, é eu perceber a minha ficha de defeitos. Eu tenho conseguido, há muito tempo, já tenho lutado nisso comigo. Ter vigilância, ter cautela, nem sempre consigo, pelas falhas morais ainda, mas estou lutando para observar e catalogar em mim, observar e corrigir em mim, analisando que o tempo é de cada um. Ontem muitas pessoas tiveram paciência comigo e hoje sou convidado a ter paciência pelos outros, com os outros. E assim nós vamos formando o nosso dia a dia. O mundo, ele ainda tem mais erros do que acertos. É natural no mundo de provas e de expiações. O importante é eu fazer a parte que me compete. O importante é eu centrar, analisar o que eu posso fazer, assumir os meus erros, não passar de modo algum as mãos nos meus defeitos e procurar corrigi-los. Alguns não conseguirei hoje, alguns conseguirei. Também não posso desistir na primeira dificuldade que surgir. Então, lembrando que nós podemos tirar de resumo do pão nosso de cada dia de hoje: não esperarmos gratidão, reconhecimento. Podemos deixar de ajudar o próximo pela ausência de reconhecimento alheio, e não
olharmos o próximo com aquele olhar condenatório, e sim olharmos para nós, procurando corrigir em nós as nossas dificuldades. Pensemos nisto, mas pensemos agora.